tem uma rede de conexões, aonde essas conexões elas estão acontecendo virtualmente na rede, e onde está essa reação em cadeia? A reação em cadeia está todo mundo colocado naquele mesmo estético, buscando uma mesma coisa. Poeticamente é isso. É a mesma coisa. Por que eu arrasto uma pedra e coloco onde eu deixo uma pedra? Por que eu estou entrando ali? Então, é uma construção conjunta desse mesmo espaço. Tem espaço material e espaço material. Mas eu ainda acho que talvez a ideia dele colocar onde ele quer essa pedra fosse interessante. E como seria esse ambiente na internet? Eu viria um ambiente 3D. Eu acho que se você tem um ambiente... Mas deixa o cara então intervir no espaço. Sim. Não, então, e aí... Se é isso que você está querendo. Não, não é que eu estou querendo. Tem um espaço aqui, e o cara pode até escrever, então não tem nem cara de pedra, ele escreve a palavra azul e ele põe aqui. Aí o outro escreve não sei o quê, ele quer por aqui. Ou o outro acha que é interessante o azul e vermelho, bota aqui. Direta do ambiente. Aí ele viu aqui, vermelho, azul, amarelo, ele escreve verde e quer por aqui. Ou não, verde agora está aqui que está escrito. Felicidade, né? Gostei, bacana, legal. Olha, e aí, esse desenho é que vem para cá. Gostei. Aí desenho de pedrinhas, vem cá. Mas daí teria uma estrutura. Não, mas sem pedra, Silvia, não tem. Não vejo pedra. Eu não queria. Que você tem uma malha. Eu teria uma malha em formato meio orgânico, assim, mas sem pedra. Eu teria um, digamos, objeto. Porque só uma contorção. Eu acho bonita a ideia de você misturar objetos. Porque você quebra essa ideia de matriz. Porque a matriz, e lembra essa ideia de depósito, porque a gente pode evocar poeticamente a ideia de colocar, não sei o que. Mas aqui não é ótimo, eu concordo. Né? Porque você, aí, independe de se está sendo fake ou não, de onde vem o cara ou não, bonito, e pode acontecer só localmente, ou pode ser da internet. Não, mas eu acho... Isso daqui, se a gente construir uma malha, ótimo, tem que construir uma malha 3D que seja equivalente a essa malha. Equivalente à malha física, vamos falar. Tem uma física e uma malha virtual. Aqui a gente tem esses pontos mapeados, onde a gente não tem o arame. A gente tem um projetinho do Planet que tem visual algum, que vai colocando. É exatamente o que você fez. É 3D, que é o de história, que é o som. E o de post-it também. Post-it. Vamos lá. E tem post-it, como a gente fez no sistema. Vamos lá. Tem esse aí, vai mostrando as formas de visualização. Então, mas aí que tá. Aí é aquela história. É aquele negócio que você está querendo fazer lá no mestinho. Você monta uma pedra e faz aquele negócio de coisa de maneira que o cara ele possa virar. Como tem o flash, como tem dentro do meu. Como a gente fez para você ver, ou como o Fábio fez no meu site, é aquele negócio que você tem um cubo que você vai virando. Você tem um ambiente que você pode virar. Então você tem um ambiente. Ô Gil, mas não assim, com caixinha. Um espaço não. 3D normal. Assim. É, você vai fazer um certo simulado. Só. Que aí o cara ele escolhe esse lugar onde ele vai colocar, ele pega, ele escreve a palavra, arrasta e deixa ali. E eu posso ter essa, digamos, abertura aqui. Mas e as palavras? Ficaria ali. Não, as palavras eu tenho aqui. Aqui ela é composta na rede. Eu tenho o texto. Aqui, na rede internet. Aqui eu tenho o texto. Então aqui realmente eu escrevo azul, né? O outro põe aqui vermelho e amarelo. Então aqui eu tenho azul, vermelho, amarelo, vou te papir, né? Então aqui na rede internet eu tenho texto. Isso é tudo montado no site, feito aqui, não sei o quê. Onde as pessoas elas vão entrando e eu vou ter. Agora o que eu tenho que pegar depois é esse sinal aqui e mandar isso para cá. Mas aí você perde todo o sentido das palavras. Porque aqui é só esse grafo, né? Então, mas é o grafo, sim, você.
você perde, mas você pode buscar um outro tipo de fórum, sim. Tem uma outra leitura disso, não tem a dúvida que você perde. Mas o que a gente pode falar? A gente pode pegar a palavra azul, qualquer uma delas, por exemplo, e dar tipo valor para cada letra. Então, ou seja, cada palavra. Mas que aqui as pessoas falam palavras ou frases? Não, eu colocaria palavras, que é para você vai montando, que eu acho mais fácil o cara montar através de palavra, para criar aquelas estruturas em árvores em que você vai escrevendo. Sei lá, você escreve mamãe, aí o outro põe lá, azul. Você formou uma frase. Foi, né? Eu acho que não. Aí você monta e depois você põe essa tipo de estrutura. Quer dizer, eu tô colocando isso como possibilidade. E para essa transformação, para a gente ter uma outra leitura, ou você deixa só a informação gráfica, realmente, esse descaminhamento, né, esse desmembramento enquanto sinal aqui, que aí você vai de um lado que cresceu mais que o outro, ou seja, você vai ter uma estrutura mutável o tempo inteiro aqui, né? Ou você vai dando valor de cor ou de brilho para cada uma, pode ser uma única cor, mas com brilhos diferentes, eu acho que ficaria melhor, seria a mesma coisa daquele azul. Então você tem como se fosse uma árvore aqui, com azul mais escuro, eu te falo do azul, pode ser qualquer coisa, né? Só para a gente usar aquela outra referência. Agora, isso daqui é uma... Mas veja, Gil, 8x8 você não vai ter essa sutileza, você vai ter, você viu aqui? Um negócio lá, vai ficar assim, coisas enormes, né? Como? Não, são 8x8. Mas é 8x8. Então, quer ver? Olha ele inteiro aqui. Ele tem um tamanho razoável, não é uma coisa assim tão... Não, eu sei, Gil, mas eu tô falando dessa sutileza toda das palavras. Vamos lá, percebe? Isso aqui agora sobe, né? Pra 8. Isto aqui, ó, para você fazer isso, você precisa, ó, você vai fazer um por um, daqui para cá, é esse o caminho? É, a ideia era você abrir um por um. Porque se a árvore ela for muito grande, imagina uma árvore. O que é uma árvore? Então, mas você vai ter no máximo aquela estrutura assim, ó. Vai ter uma estrutura aqui dentro de uma árvore assim, né? Vamos dizer. Olha quantas interações só teve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já acabou o cubo inteiro. Mas acabou, mas o cubo anda, Silvia. Aí que está o grande barato. Isso é o retrato daquele momento. É uma árvore crescendo. Entendeu? Porque ele não é um estático, não é. É diferente, entendeu? Não é, mas sempre você vai ter no máximo uns 10. Mas aí que tá, mas aí é o ritmo. Se você tem esse daqui, o. Porque a minha pergunta é porque se você põe isso na rede, a coisa cresce muito. Então, mas o que você tem o visual aí, então, na rede você tem essa outra estrutura maior. Tá vendo? Não, eu peguei. Tem mais. Não, eu sei. Eu peguei errado.